while the record spins. Tá com saudade de alguém? Não. Esse visual tá te emocionando? Não. Você tá pensando, conta pra gente o que, que tá vindo na sua cabeça nesse momento. Nada. Não, não. Nada, nada? Me deu um susto, tá? Conte pra nós, telespectador, o que se passa na cabeça de Paulinha Viana. Mande o seu e-mail para nós. Cabeça da Paulinha Viana, @zinecultural.com, com as suas ideias e sugestões. Quem adivinhar, leva pra casa o quê, Paulinha? Um sensacional uniforme autografado por ela, a musa do Zine Verão 0.9. Não esqueça, mande seu e-mail e participe. A proposta do Tio Cozinha Contemporânea é servir bem e apresentar pratos preparados de forma minuciosa e artesanal, valorizando paladar, olfato e visão, sentidos indispensáveis aos prazeres da boa mesa. Dedicado exclusivamente à cozinha contemporânea, o cardápio é assinado pelo chefe Túlio Vilaça, com pratos saborosos e criativos com influências de diversos países e regiões. O ambiente aconchegante, com capacidade para apenas 30 pessoas, traz ainda detalhes que encantam, como o painel do artista plástico Adalto Venturi, feito com 69 pratos pintados à mão, e os estofamentos produzidos por artesãs de Petrópolis. O Tio Cozinha Contemporânea fica aberto de quarta a sábado, a partir das 20 horas. Reservas pelo telefone 3213-2691. O Tio Cozinha Contemporânea fica na Rua Espírito Santo, número 1081, no centro. Momento relax agora do Zine Verão. Nós estamos aqui na Rua Turíbio de Farias, paralela à Rua das Pedras, para conhecer o Bar da Help. Chama-se Renascimento, mas o tal do Bar da Help é muito forte, né, Help? Aqui o nome tem uma história muito interessante, porque nesse local, durante 28 anos, a boemia dos pescadores e famosos e pessoas que vivem aqui há muito tempo frequentou esse local. E chamava-se Bar do Nascimento. E depois de 28 anos você querer mudar o nome radical, eu acho que seria uma loucura. Então a gente colocou Renascimento. O atendimento aqui completamente diferenciado, inclusive em várias línguas, né, Help? Eu acho que é importante aqui em Búzios, principalmente você estando assim muito perto da Rua das Pedras, de repente aí a barca, tem dia com 3 navios, 6.000 pessoas circulando pela cidade, sedentos para comer, beber e fazer compra. Aí, galera de Juiz de Fora, sejam bem-vindos ao Renascimento. A gente tem uma programação especial. Vamos fazer happy hour com samba, sim, com samba de qualidade. Cervejinha gelada, petiscos mineiro e muito camarão pra gente comer. Vem comigo, vem. Então tá feito aí o convite da Help. Se você já colocou na sua agenda, vira Búzios, passa aqui, paralela à Rua das Pedras. Vem bater um papo com a Help e com o Fernando, que é sempre certeza de muito boa diversão. We can park the van and walk to town. E você confere conosco hoje mais aventuras da nossa equipe pela região de Búzios e região do Ravenel.